tá piscando, irmão? Pera aí que eu vou ver. Tá, então se tá piscando já sabe, tá gravando. Já estamos aqui nas corridas por aplicativo. Você que acompanha aí o canal Barbeiragem de Poços de Caldas, seja muito bem-vindo. Muito obrigado aí. Os últimos meses aí foi de sucesso total. Alcançamos aí 14 mil inscritos, mesmo com o canal. Antigamente eu postava vídeos quase todos os dias. Se não eram todos os dias, era um dia sim, um dia não, ou a cada dois dias. E graças a Deus aí, hoje nós alcançamos a marca de 14 mil inscritos. Meu muito obrigado. Lembrando que eu me inspirei, não sei se vai dar pra ver aí, ó, me inspirei nessa pessoa aqui, ó, KLE621, KLE621, tiozão da Hornet. Eu fazia motovlog, olha aí, ó, até me arrepiei. Eu fazia motovlog justamente porque eu me inspirei nele, né, o tiozão da Hornet, Kleber Atala, meu ídolo, sou fã dele. E ele é uma pessoa assim que eu conheci ele pessoalmente, tive um contato com ele, né? A gente estreitou as relações aí. Infelizmente hoje eu não tô na moto mais, mas eu só tenho a agradecer, né, ao carinho que ele tem comigo, né? Comigo, com a minha esposa Michele. Ele é um cara excepcional. Muita gente fala mal dele, que ele é isso, que ele é aquilo. Muitas pessoas falam mal de motoqueiros, né? Mas eu não tenho nada que falar de motoqueiro, porque eu fui um deles. Eu senti na pele o que é você motoqueiro ou motociclista, né? O que é você viver da moto, você andar 1.000 quilômetros por semana, trocar óleo toda semana da moto, para poder levar o seu pão de cada dia. E hoje, pessoal, em comemoração aos 14 mil inscritos, eu tô fazendo a função hoje motorista de aplicativo, né, para quem não sabe. E hoje, especificamente hoje, eu tô gravando aqui, que eu tô fazendo com um C4 Palace. Eu estive aí há pouco tempo, fiz um vídeo aí fazendo Uber de Civic, né, era um Civic 2009 e automático, 1.8 LXS, e agora eu tô fazendo nesse C4 Palace. Ele é 2.0, câmbio automático também. E tô fazendo um teste, né, pra ver se vale a pena, se não vale a pena você correr por aplicativo com um carro desse, né, 2.0. Então é o seguinte, pessoal, eu tô fazendo essa série de testes aí. O pessoal falou, você comprou o estacionamento, você que tem. Não, a gente, né, tem uma certa amizade aí com o Douglas da R9, aí ele tá disponibilizando esses carros aí pra gente fazer uns testes, né? É mais pra, por curiosidade mesmo do pessoal do YouTube aí, né? Porque às vezes o pessoal pergunta, eu tenho um Civic, eu tenho um Citroën, eu tenho um C3, tenho um C4, tenho tal carro, papapá, compensa, não compensa, vale a pena, não vale a pena. Então é uma maneira, né, da gente fazer um teste, dar a opinião, né, dar a minha opinião sobre o veículo, né, se vale a pena ou se não vale a pena você trabalhar com um veículo desse. Em primeiro lugar, ele é um carro muito confortável, né, dirigibilidade dele é muito boa, porque você como o câmbio é automático, você fica tranquilo, né, você dirige tranquilo, não tem cansaço, não tem nada. Eu trabalhei com ele aí semana passada o dia inteiro. E realmente ele é um carro diferenciado, um carro muito bom de se dirigir. Ele, por ser 2.0, ele é mais esperto do que o Civic, né? Até porque também o Civic até eu ia rodar com ele mais tempo. Mas ele deu um probleminha no sensor de velocidade, cheguei a comentar no vídeo. E esse sensor de velocidade vai ter que trocar, porque ele estava dando um erro, não registrava a velocidade, né? E aí isso atrapalhava na troca de marcha. Então vai ter que trocar o sensor de velocidade, né, para poder resolver o problema. Aí ele disponibilizou esse C4 para nós. Ele é 2010. É um carro muito confortável. E a gente está aí, vamos rodar com ele aí, né, essa semana.
para a gente analisar se vale a pena ou se não vale, se é bom ou se não é, se dá para fazer, se dá para trabalhar ou não dá, né? Tem até uns amigos aqui, tem o Beto, o Dagoberto, que faz Uber também, ele tem um C4, mas o C4 dele é o hatch. Vamos parar, né, gente? Ué, ninguém parou na faixa de pedestre, tá de brincadeira, tio. Vocês viram aí, é carro. É, não é só um motoqueiro e um motociclista que comete infração, não. Tem que parar na faixa de pedestre, tiozão. Aqui, em Poços de Caldas é meio complicado. Mas como eu tava falando, o Beto, ele tem um C4 hatch, né? O C4 dele, não sei se é 1.6. 1.6 ele é mais econômico, lógico, né? E o que eu gostei desse carro aqui é que ele tem um computador de bordo e ele mostra, né, mostra a média, né, que o carro faz com 1 litro de gasolina, quantos quilômetros que o carro faz com 1 litro de gasolina, e mostra também a autonomia. Ele tem aqui no painel aqui, vou mostrar para vocês aí, tem a média, né, quantos quilômetros que faz, e tem também a autonomia. Então a gente pode rodar nesse momento aí até 125 km com o combustível que está lá no tanque. E é um carro assim, cara, excepcional, muito confortável. Nós estamos indo buscar um fixo que eu faço todos os dias, que é o pessoal da construtora. E eu vou falar para você, cara, eu gostei muito desse carro. Vou ser sincero com você, eu gostei mais do que o Civic, tá? Não sei se é porque o Civic estava com um probleminha lá no sensor de velocidade, ele não estava deslanchando direito, não estava andando direito. Esse daqui não. Só que para motorista de aplicativo você tem que andar de leve, né? Você tem que pisar devagarinho, você tem que manter a média aí, ele está no etanol, né? Você tem que manter a média aí na faixa de 10, 12 km, né? Ele vai mostrando ali. Depois eu vou mostrar para vocês aí, vou colocar na tela. Ele vai mostrando ali, ó, 10, 9, 8, 7, se é uma subida, você pisa, ele mostra 2, 3, 5. Bicho é violento, tio. Não é fácil, não. Mas assim, fica a dica, né? O bom desses testes que eu tenho feito aí com os carros, né? Fica a dica que você precisa fazer esse tipo de trabalho. O melhor, você tem que procurar um equilíbrio. Qual que é o equilíbrio? Se você transporta, por exemplo, uma pessoa de alto padrão, uma pessoa que tem dinheiro, que tem recurso, vale a pena você ter um carro desse, para você fazer um executivo, por exemplo, um transfer para aeroporto, né, resolver um problema em outra cidade, e algo desse tipo. Aí vale a pena você investir um valor para poder fazer esse tipo de trabalho com essas pessoas, né? Com essa classe. Agora, se você vai trabalhar no dia a dia, né, por um aplicativo, pelo Vinte Buscar, pela 99, pela Uber, Vinte Buscar tá saindo, hein, pessoal? Vinte Buscar vai vir aí. Aí o que que acontece? Você pode comprar um carro mais barato, que você tem um equilíbrio, né? Você tem que ter um custo-benefício aí mais equilibrado, né? Porque são corridas aí, no caso da 99, 5, 6, 7, 8, 10 reais, né? São corridas muito baratas para você manter uma manutenção de um carro desse, um Civic, um C4, um Corolla, é mais complicado, entendeu? Outra coisa também que o pessoal pergunta muito, né? Ah, Itamar, tem como a gente alugar um veículo? Comprar? Ou é melhor a gente comprar ou alugar, né? Olha, pessoal, a dica que eu dou é o seguinte: se você vai trabalhar como motorista de aplicativo dentro da cidade, você pode alugar o veículo, né? Se você for trabalhar pelo aplicativo, não tiver uma empresa aberta, não tiver como emitir nota fiscal para empresas, para poder fazer um trabalho diferenciado, aí você precisa, vou trabalhar pelo aplicativo, tá? Você trabalha pelo aplicativo, então você vai ter que comprar um veículo mais econômico. Ou você tem a opção de alugar um veículo. Hoje, em média, aqui em Poços de Caldas, estão pagando na faixa de R$ 1.700, R$ 1.400 a R$ 1.700, depende do veículo, né?
E aí você aí tem que botar para rodar, bota para rodar, bota para comer. Tem um amigo nosso aí, o Herbert, trabalha das 7 da manhã, vai até as 9 da noite, 10 da noite, às vezes ele estica até mais, entendeu? Trabalha aí na faixa de 18 horas por dia. Aí compensa, porque o carro não é teu, né? Ele mesmo já trocou de carro 3 vezes na locadora, porque o carro atingiu 60 mil quilômetros, carro zero atinge 60 mil quilômetros, ele vai lá e troca, né? É uma exigência da locadora que o carro não pode passar de 60 mil quilômetros, porque acho que depois ele não consegue passar o carro para frente, não consegue vender o carro. Então, para ralar o carro no aplicativo, compensa mais você alugar o carro. Agora, você comprar o teu carro, né, e colocar para rodar, para ralar no aplicativo, para correr 18 horas por dia, cara, não compensa, porque no caso do carro alugado, a manutenção por conta da locadora. Quando o carro é teu, a manutenção é por tua conta, né? Então é pastilha de freio, óleo, pneu, depreciação do carro, né? E outros aí, bomba de gasolina, e pá, e vai quebrando uma coisa, vai quebrando hoje outra, porque hoje, infelizmente, as peças dos veículos são descartáveis, entendeu? As peças são totalmente descartáveis. Você troca aí uma peça aí, eu tava com um Peugeotzinho aí, 2009, não cheguei nem a fazer vídeo dele, troquei a bomba de gasolina 2 vezes na garantia. Passei o carro para frente, o cara esses dias me ligou falando que queimou a bomba de novo. Então, infelizmente, cara, tudo descartável, entendeu? As mercadorias hoje, as peças são todas descartáveis, então não vale a pena. Vai correr por aplicativo, aluga um veículo, entendeu? Ou compra um carro mais barato, e não adianta ficar ralando muito não, que você vai sofrer com a questão aí de peças, entendeu? Então, pessoal, basicamente é isso aí, tá? A gente vai andar com o carro aí essa semana ainda, e aí depois eu dou a opinião final aí se vale a pena ou se não vale a pena, beleza, pessoal? Então isso daí, pro vídeo não ficar muito comprido, a gente deixa pra soltar a outra parte depois, e você fica com Deus. Eu vim buscar o pessoal aqui, o pessoal da construtora. Menino, gente boa, viu? Vou ver se eu gravo eles entrando no carro aqui pra vocês verem como que eles são gente boa. Então é isso aí, pessoal, já deixamos os meninos aqui no destino, né? Vamos ver se a gente pega um retorno para voltar pro centro. Nós estamos aí na luta, pessoal. Estamos aí no dia a dia. Você definiu o destino da comida. O que significa que você só busca comida vindo para o seu destino? Vocês ouviram aí que tá, o aplicativo tava com destino. Eu tirei o destino, né? Eu agora aceito corrida para qualquer lugar. Eu tinha colocado só um destino específico, que foi pro lado que eu fui buscar os meninos lá. Mas não peguei nenhuma corrida, não. Ah, tá, mas então tem como definir o destino do aplicativo? Tem sim. Você consegue definir aí o destino aí. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos ver se a gente pega aqui um retorno lá pro centro. Enquanto isso, a gente vai conversando aí. Então, estamos aí dando uma voltinha aí de C4 Palace. Carro muito confortável, porém gastão. Esse carro é equipado com banco de couro. É um carro muito, muito confortável. Gostei do carro. Um carro para possuir vale a pena, mas para trabalhar aí já complica, né? Então é isso aí, pessoal. Vamos aguardando o retorno aqui. O retorno não saiu.
Aí a gente vai voltando aí com o aplicativo ligado para ver se toca durante o caminho. Mas é isso aí, que Deus abençoe a vida de vocês. Muito obrigado mais uma vez aí pelos 14 mil inscritos. Muito obrigado aí para todos que curtem e assistem aí o canal Barbeiragem Poços de Caldas. Um salve para todo mundo aí que acompanha o canal. E eu sei que tem bastante gente aí acompanhando o canal. Esse dia entrou em contato comigo o rapaz aí de São José do Rio Preto ou Pardo, não me lembro. E perguntou dicas de hotéis aqui da cidade. Inclusive eu tenho que passar para ele lá. Não esqueci não, irmão, é falta de tempo mesmo. Vou ver se eu mando um WhatsApp hoje para ele. Mas é isso aí, pessoal. Fique com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. Hoje está um dia bonito, apesar de algumas nuvens pro lado de lá. Nós estamos aqui na zona sul de Poços de Caldas e vamos retornar pro centro aí. Muito obrigado aí para todos. Fiquem com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. E é nóis aí na rotina das corridas por aplicativo. Tamo junto.